A Umbanda, o Brasil e o Santuário Nacional da Umbanda. Em 1559, começa a escravidão no Brasil. Os primeiros negros vêm de Angola e Guiné, forçados ao trabalho, sem direito algum. Animais eram melhor tratados, certos de que não seriam abandonados por seus orixás e também de que voltariam à sua terra natal, continuavam seus rituais, ainda que isso lhes custasse a vida. Contrariando as expectativas, pereceram aqui mesmo, nas mãos de homens que não deveriam assim ser chamados. Revoltaram-se, fugiram, lutaram e foram capturados. Os que não foram assassinados morreriam aos poucos, resignados, orientados a agradecer a princesa pela assinatura da Lei Áurea. Em 1908, nasceu a Umbanda, através do caboclo das Sete Encruzilhadas, incorporado no jovem Zélio de Moraes. Então, os espíritos humildes, até agora tão discriminados, passaram a ser tratados com o respeito que sempre mereceram. Ao serem questionados sobre o que queriam, pediram que continuassem, como sempre fora feito. Onde eles queriam? Nas matas, cachoeiras, nos lagos, nas pedreiras, praias, enfim, precisavam da natureza. E assim foi feito, por longos anos. As cidades, tão pouco povoadas, foram crescendo e as pessoas se multiplicando. A Umbanda, tão pura e singela, foi passando a desordeira. E seus praticantes sendo mal vistos. Isso não poderia continuar. A Umbanda é natureza. Ama a vida, a caridade, o próximo. Quem é ateu e viu milagres como eu? A religião ainda tinha seus mistérios. A Fuga BC já tinha o curso de sacerdócio. Pai Ronaldo, sempre em busca de respostas, chegou ao início de tudo. Zélio Fernandino de Moraes. Não cabe na escravidão. Para sua surpresa, recebeu a incumbência de torná-la amada e respeitada. E pouco a pouco, Pai Ronaldo levou o nome de Zélio e da Umbanda ao lugar que deveriam estar. O próximo passo foi tirar o umbandista das ruas. E ele conseguiu ver um santuário, aonde só havia destruição. Com muito trabalho e sacrifício, foi inaugurado o Santuário Nacional da Umbanda. Vem das águas de Oxalá. Ano a ano, foram inauguradas as praças dos orixás. Que me dá
aparecia o dia, a romper da escuridão, linda no seu manto todo branco em meio à procissão. E eu que ela devia ao Deus pedir amor e proteção. Meu pai Oxalá é o rei, venha me valer. Meu pai Oxalá é o rei, venha me valer. E o velho Omulu, a Totó Balu, aiê. A maioria confeccionada aqui mesmo. Totó Balu, aiê. Meu pai Oxalá é o rei, venha me valer. Meu pai Oxalá. Incluindo o maior sonho de pai Ronaldo. A maior imagem de Oxalá da América Latina. Hoje, as imagens estão no lugar que deveriam, junto à natureza. Aguardando os visitantes com muita energia. Filhos de Gandhi, Padawe, Ilea Emale de Bale Otum Obá. Tem um mistério que bate no coração, força de uma canção. No solo árido, com ares de desolação, o berçário de mudas trouxe a flora ao Sanu. Cada qual para seu orixá. Como a natureza é divina, a flora trouxe a fauna. Transformando o Sanu num paraíso verde. A comunidade umbandista foi chegando, ocupando seu espaço e dando vida ao santuário. Recebemos muitos visitantes de estados e países diferentes. A Umbanda fez 100 anos e o santuário comemorou. O curso de sacerdócio chegou ao 26º barco.
santuário atingiu seu objetivo. Transformou-se num espaço de espiritualidade e energia. Que confraterniza as pessoas. Que se conhecem e trocam suas experiências. O santuário é assim. Meio mágico, mas real. Enfim, o Santuário Nacional da Umbanda é a Meca dos umbandistas. Um lugar que deve se visitar ao menos uma vez na vida. Filhos de Gandhi, Badawê, Ilea, Emalê, de Balê, Otum, Obá, tem um mistério que bate no coração. Quem é ateu e viu milagres como eu, sabe que os deuses sem Deus não cessam de brotar, nem cansam de esperar, e o coração... A Umbanda não precisa de uma catedral como só o homem foi capaz de construir. Ela só precisa de um pouco de natureza, como só Deus foi capaz de criar. Ronaldo Antônio Linares. Para além da história, hoje o Obá ia lá e via, hoje o Obá ia. Xangô manda chama, Obá tá lá guia, mamãe Oxum chora, lágrima alegria, pétala de Emanja, Iansã oia ria, hoje o Obá ia lá. É no xaréu que brilha a prata, a luz do céu, e o povo negro entendeu que o grande vencedor...